Salve rapaziada, Rubão da 160, seja bem-vindo a mais um conteúdo deste canal. E no vídeo de hoje, cara, vou falar um pouquinho dessa motoquinha aqui. É uma CG 160 Start. E após alguns constrangimentos, né, que o dono teve aí de ter levado a moto no mecânico por conta de barulho, dizendo ele que relaxou, moeu a moto, tava fumaçando, e ele levou ela pra... Na verdade foi pra tirar o barulho que ela tava fazendo, só que aí lá foi constatado que a moto tava fumaçando e ele falou: mano, faz o motor logo completo. Ele já levou, acho que umas 2 vezes lá nos caras, né, pra os caras tirar o vazamento da moto, que ficou vazamento. Você pode, se você perceber, o motor tá fechado com cola de caminhão a diesel, mano, que é aquela cola bem forte mesmo. E nem por isso a moto deixou de vazar óleo, cara. Ó, se você olhar aqui, deixa eu tentar ligar a luz aqui. Não acho que eu não vou conseguir não, mas a moto tá vazando o óleo aqui. Tá vazando o óleo aqui, ó, no meio, e tá vazando o óleo aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo suado ali. E ele quer que tire o barulho do cabeçote, cara. Tá com, realmente, eu vim andando com ela, tá com um barulho insuportável no cabeçote. Eu vou ligar, vou mostrar pra vocês. O que veio ao caso é pra gente tirar o barulho que tá fazendo no motor, ó. Como vocês podem ver, tá fechado com cola. Isso aqui não é necessário cola, muito menos de caminhão a diesel, né, ó. Aqui tá fechado com cola, ou seja, o cara foi tirar o vazamento, o cara fechou tudo com cola para não trocar as juntas que tava. Aqui não tá vazando. Possivelmente tá vazando, mesmo o cara fechando com cola, tá vazando, porque deve ter algum prisioneiro que segura o cabeçote espanado, né? Os caras devem ter apertado demais. E eu tenho quase certeza que por conta disso aí a moto tá vazando óleo. Eu vou ligar ela aqui para vocês verem o barulho, né, para já deixar registrado como tava. Motoquinha se trata de 29 mil quilômetros, cara, né? Mas o dono falou que realmente moeu a moto, né? Moía, giro, mano, descuidou no óleo e aí ficou como que ficou. Mas ó, como que vocês podem ver, ó, já dá para sentir o barulho forte no motor. Eu vou pro outro lado ali, que é pra vocês verem que lá é onde que você vê, escuta com mais. Escutaram, pessoal? E é isso aí, vou tirar o motor do quadro. Vou ter que tirar esse motor do quadro para poder verificar isso aí, né? Eu vou abrir esse motor na parte de cima ali para sanar o problema. E vocês ficam ligados aí que a gente vai mostrar aí para você. Lembrando, pessoal, que quem quiser trazer a sua motoquinha, né? Eu tô abrindo um tempo do meu tempo para poder fazer as manutenções aí pra rapaziada. Tem muita gente que quer fazer comigo, que confia em mim, né? E eu tô precisando, cara, de um elevador, né? Vocês podem ver aqui, a minha garagem tá em obra, tem essa bagunça ali e tal, mas eu vou ver um lugar aqui que eu consiga colocar um elevador pra moto, né? Pra gente, quando for fazer manutenções, fazer com uma paradinha mais organizada. Então, pessoal, quem tiver interesse aí de fazer sua manutenção com a moto, quem quiser tirar o barulho da sua moto 160 aí, que tiver, né, dá um salve no Rubão, me chama lá no Instagram, @Rubão da 160, né? O meu WhatsApp eu não costumo passar porque eu utilizo o meu celular para trabalho, né? Então me incomoda bastante a mensagem, a ligação. Então me chama lá no Instagram, beleza? Que lá você não me incomoda, cara. E é isso aí, vou começar a desmontar aqui, vou esperar um pouco esfriar o motor e vou começar a desmontagem. Bom, rapaziada, é isso aí, mano. Consegui tirar ali o motor, removi o motor da moto. Tá aqui algumas peças, né, mano?
guardando tudo certinho no seu devido lugar. E tá aqui o motorzão, mano. Tá aqui o motorzão. Deixa eu ir pra esse lado, que aí eu consigo melhorar pra vocês. Tá vazando aqui, ó, na junta de baixo. Tá vazando na secundária aqui, ó. E por isso que vai ter que ser desmontado o motor, o cabeçote completo, para poder fazer essa manutenção. E por último, tirar o barulho que tá fazendo nesse cabeçote, cara. Vou começar a desmontar aqui, não vou mostrar para vocês o passo a passo, nada, né? Conforme eu for desmontando, eu vou mostrando para vocês, beleza? Bom, rapaziada, já fiz a desmontagem aqui, tirei o comando do lugar. Era possível detectar muita folga aqui nas laterais, né? Aqui, ó, como vocês podem ver, aqui, ó, tá tendo muita folga. Eu vou pedir pro proprietário comprar outros balancinhos e outros pinos desse, porque, ó, tá demais aqui. Ambos estão assim, ó. Isso aqui não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Isso aqui tá menos, mas ó, olha aqui o que eu consegui ver aqui também, ó. Tá vendo o pino aqui, ó? O pino aqui, ó, tá bem desgastado, né? Que faz o aperto das válvulas. Ele deixa a folga na válvula, né? E esse daqui também tá bem pouquinho, mas tá, cara. Eu vou pedir pro cara trocar. Comando tem aquela folga no rolamento aqui, mas tá bem pouca. Eu vou ter que lavar para ver se tá mais. Geralmente é nesse grande aqui que fica uma folga. No segundo dificilmente fica. Esse é o comando. E aqui, cara, ó, vai ter que mandar o cabeçote na retífica para poder substituir cada válvula. Ó, a válvula bem desgastada mesmo aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo a ponta da cabeça dela. Ó, a segunda. Deixa eu ver se vai mostrar. Ó, a segunda também tá do mesmo jeito, tá vendo? Então isso aqui vai ter que ser substituído. Eu vou mandar esse vídeo pro proprietário. E é isso aí, vou terminar de fazer a desmontagem aqui, verificar se os prisioneiros, né? Os prisioneiros, cada um é esse aqui, ó. Esse e esse. Eu vou desmontá-lo para ver se vai ser necessário ter que fazer a rosca de algum deles, né? Para ver se todos estão dando um bom aperto. Vou continuar aqui, né? Vou pelo menos deixar desmontado. Tá um pouquinho da bagunça aí. Daqui a pouco a gente volta. Bom, rapaziada, cabeçote desmontado. Como vocês podem ver aqui, ó, cheio de cola. Um dos problemas desse cabeçote era isso aqui, ó, que vocês estão vendo aqui agora. Vou mostrar pra vocês, né, ó. A cabeça da válvula tá desgastada pra caramba. Ambos tá assim, ó. Talvez vocês não vão conseguir ver isso aí no vídeo, mas possivelmente já deu pra ver que é isso aqui. E o que nos resta é mandar trocar as válvulas agora, porque condenou as válvulas, comprar tudo novo, as juntinhas, e montar corretamente. Os parafusos estavam dando aperto, porém estavam todos os frouxos, por isso que estava vazando entre as juntas, mesmo o cara pondo cola que não deveria, que esse não é o procedimento. Voltou a vazar, mano. Por quê? O segredo tá aqui, ó. Limpar bonitinho todos eles e usar trava-rosca, mano. Se não usar trava-rosca num motor desse que vibra muito, vai vazar diversas vezes e você não vai, né? Porque esse maninho aqui é o dono dessa moto, dizendo ele que já tinha levado outras vezes pro cara tirar esse coisa e mesmo assim continuou vazando. Mas esse que tá o segredo aí, mano. Beleza? E é isso aí, vou terminar de montar aqui, desmontar essa parte aqui. Eu acho que eu não vou nem desmontar agora essa parte, porque daqui pra frente já tá fácil, né? Eu só vou comprar a junta aqui da parte de baixo, essa segunda, e fazer a montagem. O que manda mesmo agora é levar na retífica para trocar essa parada aqui, mandar fazer assentamento,
Vou mandar substituir esses pinos e esses balancinhos, porque estão com muita folga laterais aqui, ou seja, os rolamentos meio que tá danificado. Trocar isso aqui, ó, os pininhos que vai aqui em cima, que faz a regulagem. Eita, cara, que fica gripado fácil. E é isso aí, esse daqui tá com menos folga no rolamento. Porém, aqui, ó, em cima é o que mais tá gasto, cara. Esse aqui é o balancinho que tava no escape. E olha como que tá isso aqui, cara. E os caras desmontavam e montavam e não descobria o que tava fazendo barulho na moto do cara. Dá pra você ver que os caras pediu pro cara trocar isso aqui, ó. Colocaram catracado achando que era o tensor que tava zoado da moto. Mas dificilmente zoa isso aqui de moto, mano. É só moto mais forte que zoa, né? Falco. Aí você tem que colocar esse daqui. E é isso aí, né, mano? Eu não tô aqui condenando o mecânico nem nada. Ó, como vocês podem ver, vai cola aqui, ó. Tá com cola, não era necessário. Essa cola aqui também, ela não é pra mecânica, mano. De moto, não. Isso aqui é pra motores a diesel, mano. Mas bem, né? Só tô mostrando aqui, fazendo esse vídeo, caso o cara queira, né? Que ele falou que ia recorrer aos mecânicos que tava mexendo na moto dele. Comando tá bem legal aqui, mano. Não tá zoado. Dá pra utilizar o mesmo. E é isso aí. Agora é mandar o cara se virar com as peças aí, pra depois a gente fazer a substituição, colocar no lugar. E é isso aí, beleza? Gostou do vídeo? Deixa seu like. Se vocês quiserem uma segunda parte do vídeo, eu vou postar pra vocês também. E é isso aí. Vamos que vamos. Bravo.